Servir ao exército não é uma tarefa fácil para os soldados, principalmente por ficarem longe de suas famílias. E quando retornam, a emoção e a felicidade tomam conta de todos. Nessa linha, confira a seguir retornos emocionantes de soldados. Observe como esse soldado foi recebido depois de muito tempo. Essa senhora com certeza o ama muito. Esse rapaz recebeu seu irmão militar com um abraço esperado há muito tempo. Observe esse menino tentando surpreender seu irmão mais novo e acaba sendo surpreendido por seu irmão mais velho. Andrew! Andrew! Olha esse soldado que reencontrou seu pai. Essa senhora ficou em choque ao reencontrar seu filho militar. Aparentemente, isso é uma cerimônia de casamento comum. Mas o noivo é surpreendido com o retorno do seu irmão militar. Com certeza esse pai ficou surpreso e muito feliz com o retorno do seu filho. Observe a reação desse pai ao perceber que seu filho militar havia retornado para casa. Esse soldado está prestes a reencontrar sua esposa. Ao vê-la, ela não acreditou que ele havia voltado. Dessa vez, o surpreendido foi esse cachorro. Esse soldado retornou para casa e ficou esperando sua filha chegar. A garota acabou não percebendo ao descer do ônibus. Após chamá-la, ela o viu e correu para abraçá-lo. Após ser avisado que seu irmão não retornaria para casa no momento, por conta da pandemia, ele fez essa surpresa para ela. Observe esse menino prestes a reencontrar o seu pai. Esse rapaz retornou para casa sem avisar para sua namorada e fez uma surpresa para ela. Olha como essa senhora ficou feliz ao ver novamente o seu filho. Ah! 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 Ah!
esse rapaz surpreendeu sua mãe reencontrando com ela nesse restaurante. Observe a alegria dessa garota ao reencontrar o seu pai. O pai dessas duas meninas está prestes a surpreendê-las. Missão concluída. Observe a reação desse pai ao ver novamente os seus filhos. Ele ficou paralisado até chegarem perto. Hey, your boys are home. Happy birthday. Olha essa surpresa que esse soldado fez para sua filha. Com certeza ela amou esse presente. Esse militar reencontrou sua namorada com um buquê de flores. Ela perdeu até as forças ao vê-lo. Esse garoto assistindo aula foi chamado para fora da sala e todos ficaram curiosos. Ao sair, foi surpreendido com o abraço do seu irmão. Olha esse soldado reencontrando sua mãe que estava internada. Observe também essa surpresa que esse militar fez para sua filha. Olha a emoção dessa garotinha esperando por seu pai. Essa mãe foi surpreendida com a chegada de seu filho militar. Ela esqueceu até mesmo que estava segurando alguns objetos. Observe a felicidade e empolgação desse menino ao reencontrar seu pai. Esse garoto foi chamado para essa sala. Ele ficou até mesmo preocupado. Mas logo depois, descobre o verdadeiro motivo: reencontrar a sua irmã. Esse soldado acabou voltando mais cedo do Afeganistão e fez uma surpresa para seu pai. Observe esse rapaz que retornou do serviço militar e fez uma surpresa para sua noiva em sua formatura. Veja esse soldado fazendo a felicidade de toda a família. Olha essa mulher, que se preparou por muito tempo para reencontrar sua filha.
até que chega o momento tão esperado. Essas crianças não esperavam um presente tão bom quanto esse. Oh, he's snorting. Observe essa surpresa que esse rapaz preparou para sua família. Are you sure you can hear me? Mal acreditaram que ele estava perto deles. Veja a felicidade dessa garota ao reencontrar seu irmão antes de participar de uma partida de futebol. Olha a alegria e empolgação desse garotinho ao rever o seu pai. Então galera, para que cada vez o canal possa trazer novos conteúdos impressionantes sobre esse nosso universo inusitado, não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Se tiverem gostado, deixem a opinião de vocês aqui embaixo nos comentários. Deixem também ideias de vídeos que gostariam de ver por aqui.